garantindo um para o Santos, assim. Lançamento, Ricardo Oliveira. Você vê que ele vai olhando ali pro lado e deixa pro Gabigol. Deixa pra ele colocar lá dentro e fazer 1 a 0 pro Santos. Esse é o resultado, por enquanto, desse primeiro tempo. O Gabriel tá aí comemorando com seus companheiros.